Estamos ao vivo ou não? Deixa eu confirmar aqui. Confirma se estamos ao vivo? Já sim. Já a hora que começa, já. Boa noite, pessoal. Boa noite. Estamos aqui mais uma vez na nossa live de quarta-feira, hoje especial sobre o dia de São João, e temos a participação do Marcos e do Vinícius diretamente de Ingaí, onde está acontecendo a famosa queima da fogueira de Ingaí. O Vinícius, hoje à tarde, até ele fez uma reportagem muito legal na televisão, na rádio que a gente passou aqui pela internet, e tem muita coisa interessante sobre a história dessa fogueira e as lendas que evocam ela, que é o patrimônio lá de Ingaí. E aí, Vinícius, como é que estão as coisas em Ingaí? Boa noite, Giovanni. Boa noite, Marcos. Boa noite os que estão assistindo a gente. A fogueira, ela é um patrimônio tombado do município de Ingaí, né? Eu estou com um pouquinho de restrição de internet, então peço desculpa ao pessoal por não conseguir ir lá perto dela agora, mas daqui a pouco eu vou tentar ir lá perto dela. Esse ano, por conta da pandemia, a fogueira foi feita só com 2 metros de altura, aqui do lado da igreja mesmo, lembrando a promessa que foi feita no começo, né? Vocês podem ver aqui um pouco as imagens aí. Ela foi feita do lado da igreja esse ano, e não é aquela tradicional que costuma ver de 30 metros de altura, por conta das restrições de não pode juntar a multidão. E aí agora ela já foi queimada, agora há pouco, tem uma live da prefeitura, uma live da paróquia que está acontecendo nesse instante, ela já foi queimada, e agora está tendo uma procissão pela cidade, daqui a pouco vai chegar, que a imagem do padroeiro vai chegar. Mas só com um número reduzido de pessoas mesmo, os moradores estão todos nas suas casas. Ingaí, para quem não sabe, é um município próximo aqui de Lavras, é um município bem pequeno, mas tem uma história muito boa, muito legal. Inclusive, o Vinícius escreveu um artigo na Revista do Patrimônio, publicado ano passado, contando algumas coisas sobre a história da igreja de Ingaí. Será que o Vinícius caiu ou não? Parece que deu uma caída aí, né? Estou aqui. Não, continuo. Tudo bem, está por aí ainda. Então, Ingaí, ela é um município, então, próximo e pequeno, se não me engano, 2.000, 3.000 pessoas. E no passado ele era conhecido como Arraial do Pinheirinho. É isso mesmo, Vinícius? Isso, e antes do Pinheirinho tinha o Arraial da Ponte, né? No tempo do século XVIII, o Arraial da Ponte, e depois Pinheirinho, que era um sítio que tinha aqui na região, e aí a cidade ficou conhecida como Pinheirinho, e depois Ingaí. A procissão passou aqui agora, uma procissão motorizada, está passando aqui, vocês podem ver, daqui a pouco eles retornam novamente para a igreja, mas vocês podem ver que está tudo bastante restrito. Como a gente estava dizendo, aqui era o Arraial da Ponte, né? Era o ponto de travessia dessa variante da Estrada Real, que partia de Cruzília, passava por aqui e ligava as Lavras do Funil. Ingaí era um distrito de Lavras. Desde os tempos que a paróquia de Lavras pertencia a Carrancas, Ingaí já existia como um distrito, um povoado de Lavras. Isso. Lembrando aí que Ingaí, após esse período aí de pertencimento a Lavras, por um período ele pertenceu também ao município de Tumirim, não é isso? Isso, pertenceu sim por muito tempo ao município de Tumirim. Era distrito de Tumirim, e até inclusive até hoje a comarca é Itumirim, né? A comarca que atende aqui é Itumirim. Ingaí também tem um aspecto legal da nossa história, que é citada a passagem dos cientistas, né, os Pix e o Martius, que passaram na fazenda do Pinheirinho lá em 1818. E essa passagem foi registrada nos livros dele e conta, inclusive,
a música que eles ouviam do morador de lá. É uma passagem boa da gente conhecer da nossa história. Olha quem que está pedindo aqui para participar da reunião, a professora Isabel, lá de Portugal. Uma hora a gente vai fazer um especial lá com Portugal, vai ser legal. Contar a história do Bom Jesus do Matozinhos. Tá bom, Isabel? Hoje a gente vai falar um pouquinho agora mais da fogueira de Ingaí. Vinícius, como é que começou a história da fogueira de Ingaí? Então, a fogueira de Ingaí, ela começou aqui nesse lugar onde está a matriz mesmo. Em 1931 caiu um raio, e aí o raio destruiu a igreja, que na época era de madeira, e o pessoal chamou o padre Frederico Bangerter, que era o pároco de Lavras, né, para vir fazer a bênção do lugar aqui. E aí ele veio, quando ele chegou aqui, ele ficou espantado de não ter acontecido nenhum sinistro, do sinistro não ter afetado ninguém, não ter matado ninguém. E aí ele faz a promessa de todos os anos, junto com o povo, ele faz a promessa de todos os anos construírem uma fogueira com quantos carros de lenha fosse possível juntar. E aí daquela data em diante, em honra de São João Batista, eles começaram a construir a fogueira. Legal. E o padre Frederico Bandiger, né, ele foi pároco aqui de Lavras. O padre Deoniano, se não me engano, foi o segundo pároco deoniano aqui. E tem essa característica dos padres deonianos dos anos 20 até o padre João Prost, no final dos anos 80, eles eram padres alemães. E tem muita história boa sobre esses padres. Ô Marcos, o que você pode dizer desses padres que tinham, os padres alemães aqui de Lavras? Como é que era a vida deles aqui? A partir do ano de 1924, começaram a chegar padres aí que são do Sagrado Coração de Jesus, né? Os deonianos. E eles, até o ano de 2015, foram padres com origem no sul do Brasil, né? A maioria deles descendentes de imigrantes alemães, né? Então, desde esse período, teve essa fase dos párocos de origem estrangeira, né? Na cidade de Lavras. Isso, não só descendente, como nascido mesmo lá na Alemanha. Parece que o Frederico Bandiger Friedrich, nasceu lá mesmo na Alemanha, eu estava vendo lá a biografia dele, nasceu na Renânia, lá no oeste da Alemanha. Mas então, esses padres, eles trouxeram um grande impulso aqui na nossa paróquia. O padre, o primeiro deles, ele trouxe, né, o retábulo mor, o padre Baumhoff, ele comprou o retábulo mor lá de Ortisei, na Itália, e o padre Frederico Bandiger, ele foi um grande promotor de algumas coisas culturais na paróquia. Por exemplo, ele fez o primeiro jornal paroquiano, ele promoveu também o coral Coração de Jesus, que existiu aqui até os anos 90, e eram padres que trouxeram um grande impulso na religiosidade católica aqui de Lavras. Mas nos anos 40, infelizmente, pelo fato deles serem alemães, e você sabe que nos anos 40 aconteceu a Segunda Guerra Mundial, aconteceram uns casos de xenofobia aqui na nossa cidade. Você sabe desse caso? Você tem alguma coisa a dizer sobre isso? Inclusive, isso aí gerou uma alta rotatividade de párocos, né? Nesse período da década de 1940, nós tivemos, parece que 6 párocos, né? Que é um número até maior do que o que era esperado, né? E nós tivemos aquele caso em 1945, que foi logo em seguida da Batalha de Berlim, né, no final da Segunda Guerra. Assim que Berlim foi tomada, né, nós tivemos aquele incidente que ocorreu em Lavras, de um grupo de pessoas que tentaram invadir a casa paroquial para poder agredir um grupo de padres alemães que estavam lá, né. E, inclusive, até a congregação mariana impediu esse ato, né? Um dos congregados, que era chamado o Ernesto Horta,
Isso aí está até no artigo da Revista do Patrimônio, né? Foi o artigo escrito pelo o Jorge Haddad, conta essa história aí mais em detalhes, né? Isso. O Ernesto Horta era policial também. Ele ajudou nessa defesa da casa paroquial, mas infelizmente o padre em questão, na época era o Bernardo Kövner, o padre que ficou menos tempo aqui, ele ficou menos de um ano. Por causa desse atentado, ele ficou muito assustado, ele pediu transferência, ele voltou lá para o sul do Brasil, e, se não me engano, foi ele que chegou a ser pároco em Itutinga, agora estou na dúvida. Mas teve essas mudanças. O padre Bernardo foi que inaugurou a obra dessa igreja, da Igreja Nova de Ingaí. O padre Frederico já tinha ido embora de Lavras, o padre Frederico foi pároco em Lavras 3 vezes, né? Justamente nessa rotatividade, o padre Bernardo inaugurou a construção dessa igreja em 1942, quando ele estava como pároco de Lavras. Nos autos aqui a gente tem o nome dele como o padre que inaugurou a obra. Aliás, que começou a construção, né? E depois o padre Marino Antônio Knopf fez a bênção. Ele fez junto com tinha o padre Afonso também, né? Em 1950 e 1952 eles fizeram a bênção da igreja, a conclusão da obra já. Mas o padre Bernardo foi quem iniciou, aí o Giovanni mencionou ele. Ô Vinícius, infelizmente esse ano pela pandemia não está tendo as festividades que geralmente teria, mas como é que seria em tempos normais a festa em Ingaí? O que estaria acontecendo hoje, então, por exemplo? Vou tentar fazer uma cronologia breve para chegar até o dia de hoje. No início, a fogueira era aqui na porta da igreja mesmo, ainda no meio das ruínas da outra que estava queimada, né? Até 1942, quando começa a construir essa nova, aí ela continua na porta da igreja só para os locais. Aí, em 1992, começaram a ter shows de artistas famosos. A maioria desses artistas famosos do Brasil, principalmente sertanejos, fizeram shows aqui. Raça Negra, Daniel, essas duplas sertanejas fizeram show aqui. Aí tinha um show no dia da fogueira, um show grande, a prefeitura organizava esse show, e aí queimava a fogueira, aqui próximo à igreja mesmo. Aí, em 2002, construiu uma praça só para fogueira. Aliás, a fogueira em 1997 ela começa a ser grande, aí fica perigoso dela ficar aqui perto da igreja, por causa que o espaço era pequeno, eles faziam uma fogueira gigante de 30 metros, né? Aí, a partir de 2002, fizeram uma praça maior e os shows começaram a ser 4 dias de shows. Geralmente, duas duplas menos conhecidas e 2 duplas muito conhecidas. E aí o pessoal vem de Lavras, vem multidões, assim, de gerar 20 quilômetros de congestionamento no dia de hoje, que é o dia de queimar a fogueira, para assistirem esses shows e para assistirem a queima da fogueira. A fogueira, geralmente, a maioria das pessoas já viram ela nas fotos, ela tem de 35 a 40 metros, conforme eles conseguir as árvores grandes, maiores. Aí, no dia de hoje, seria o dia que teria a queima dessa fogueira grande, né? E algum show de algum artista que tivesse em evidência aí. Geralmente sertanejos, algum dia vem uma banda de rock. É isso. Você também tirou umas fotos mais cedo, né? Será que a gente consegue compartilhar ou talvez colocar no grupo para o pessoal ver? Vou tentar aqui fazer o compartilhamento, eu não sei se eu consigo, vou ver se eu consigo. Vocês tentem, por favor, se conseguirem. Você vai tentar, Giovanni? Vocês vão tentando, eu vou comentando. Vou tentar, ver se eu consigo ver. Aperto aqui compartilhar tela, compartilhar. Será que agora está compartilhando? Enquanto o Giovanni vai tentando... agora começou. Começa a compartilhar. Isso. Então deixa eu ver se... Isso aqui, pessoal, agora está vendo? Eu Sim. Não sei se o pessoal está vendo, mas aí é aqui tem a foto que o Vinícius me mandou. Tem essa. Isso. Aqui foi quando ela foi acesa. Essa aí é a menor, né? Pequenininha. Ela foi acesa hoje por volta de 7h30, mais ou menos, depois da missa. Começou
A missa começou às 18, logo depois da missa ela foi acesa. O padre abençoou ela ali e ela foi acesa. Tem mais alguma aqui Vinícius, antes? normalmente ela é acesa no horário mais tarde, né? Isso, o santo está passando aqui de novo, a imagem do santo. Eles estão passando aqui, vocês podem acompanhar. Outro é a imagem de São Sebastião. O São Sebastião que já era padroeiro aqui antes do São João Batista. O São João Batista veio a ser padroeiro só em 2011, que ele foi elevado a padroeiro. Mas antes dele, era São Sebastião desde quando fundou o povoado de Ingaí aqui. Inclusive na igreja, dentro da igreja ali, na próxima live a gente pode até mostrar essa imagem, e lá na Revista do Patrimônio tem uma tábua, que foi a única coisa que restou da igreja que era de tábua antes, e nessa tábua tem a pintura de São Sebastião, uma pintura a óleo que foi feita na parede dessa igreja. Essa tábua, ela tá na igreja, né? Então... Como que é, Marcos? Essa tábua que ficou, ela tá guardada hoje na igreja. Na igreja, ela fica guardada na igreja, ela ficava com uma família. Aí, em 2012, mais ou menos, em 2013, a gente conseguiu resgatar ela e trazer ela para a igreja. A família que morava ao lado, na casa que o raio atingiu também, eles guardaram essa tábua na hora do incêndio lá, e ficou esses anos todos guardado lá na casa dele. Aí, em 2012, a gente conseguiu resgatar ela para a igreja, e o padre Carlinhos, o padre Carlos Paris Silvério, né, que é deoniano também, e que era vigário Santana de Lavras, em 2012 e 2013, estava como pároco em Ingaí, ele fez a restauração dela, e ela fica exposta na igreja, essa tábua que é da antiga igreja. Legal, então. Aquela pintura ela é muito curiosa, né? Eu até comentei com uma colega minha que é da área das artes, se ela poderia falar alguma coisa dela. Ela achou a pintura, ela até falou o nome do estilo naif, eu não sabia que tinha esse estilo, esse nome, mas curioso, mas o mais legal é que ela está preservada lá na paróquia de Ingaí. Isso é uma forma boa de guardar esse registro da história. O Giovanni comentando da pintura, eu observei os traços do santo, eles têm uns traços meio indígenas, alguma coisa assim, que ela foi feita com o sentido talvez de catequizar os moradores da época. Ela é bem rústica, bem simples, assim, o desenho da pintura, mas os traços do santo, ele é pintado assim com os traços bem indígenas, provavelmente foi feito por algum artista aqui local mesmo, né? Era a representação que tinha do padroeiro, não tinha imagem na época. Aí, em 1933, esse santo que passou na procissão aqui, e que é o São João Batista, que fica na igreja, ele foi adquirido, eles trouxeram ele de trem, e em 1933 ele chega pela estação de Paulo Freitas, aqui em Gaí, o povo vai receber ele lá na entrada da vila, e desde 1933 ele está na igreja. Recentemente ele foi tombado como patrimônio cultural do município, foi tombado para defesa também, né? Junto com a festa da fogueira e a praça da fogueira. Em que ano que foi? O tombamento ou a compra da imagem? O tombamento. O tombamento foi em 2011, quando o São João Batista foi elevado a padroeiro da paróquia. Legal. E aí esses 3 bens estão tombados no município. A Praça da Fogueira, a Festa da Fogueira e a imagem de São João Batista. Eu fui poucas vezes em Gaí, mas eu sempre gostei muito de quando eu vi uma cidade muito hospitaleira, muito gostosa, o ambiente, para chegar lá, passa pela Serra da Bocaina, uma estrada bonita de andar. Eu acho que é um local muito bom para os turistas conhecerem. Vamos esperar essa pandemia acabar de vez para o pessoal poder visitar Ingaí, que vale a pena. Isso. E no caminho entre Lavras e Ingaí, tem ainda um vestígio da estrada que ligava
as Lavras do Funil, a variante da Estrada Real, que foi construída assim, essa variante saindo de Cruzilha até chegar em Carrancas, justamente para escoar as extrações de lavras, né? Eram escoadas por esse caminho. Aí, ali perto do Parque Rio Bonito, ainda tem os vestígios dessa estrada que ia para as Lavras do Funil. O restante do caminho foi tomado pela rodovia que vem para Engaí. Esse trecho todo era essa estrada que ia para as Lavras do Funil. Ele foi suprimido, né? A construção Bonito, né, do Rio Bonito, ainda tem os vestígios ainda desse. Esse trecho ele tem um calçamento de pedras, né? Onde na pedra ainda dá para ver até os sinais dos carros de bois que eles passavam. Talvez o Marcos esteja confundindo um pouco com o de Carrancas. Em Carrancas também tem um calçamento de pedras lá, né? Esse daqui ele é mais uma estrada de carro de bois, sabe, Marcos? A gente vê demarcado os dois barrancos do lado e na própria pedra do chão da serra mesmo, a gente vê os sinais por onde estariam passando as carroças e tudo mais. O sulco das rodas, né? Isso. Tem mais alguma coisa durante as comemorações, além do acendimento da fogueira? Tem mais alguma outra tradição? Mais alguma comida típica? Como é que é? Tem sim. Quando geralmente a festa é normal, tem barraquinhas de São João, tem as comidas típicas e tudo. E os familiares das pessoas daqui vêm todos, se reúnem no mês de junho, geralmente vêm todos para cá para acompanhar. Desde quando foi feito, desde o início, né, os antepassados vinham e até hoje ainda mantém essa tradição de vir. E quando a fogueira termina de ser queimada, tem gente que atravessa sobre a brasa. Dizem que atravessa, né, sobre a brasa sem queimar os pés. Mas são histórias que o povo vai contando, que algumas são verdades, outras são anedotas, aumentam um pouco, né? Mas tem essa festa, a devoção do povo. Bacana. Aí, os rojões aí. Legal, então. Durante a queima da fogueira também, a prefeitura faz uma queima de fogos de artifício, todo ano tem, esse ano teve também, lá na parte alta da cidade, aí todo mundo da cidade vê uns 10 minutos de queima de fogos, faz todo um complemento, né, à fogueira. E esse ano está tendo, nesse momento agora, a partir de 9 horas, uma live com os cantores daqui, os cantores locais. Esse ano não teve os cantores famosos, né, porque não pode ter show. Aí os cantores daqui vão fazer uma live na página da prefeitura, a partir de 9 horas. Tá bom. Sem querer dar muito palpite, mas eu acho muito, muito mais interessante colocar os artistas da terra. Mas, enfim. Isso. Reitero a participação, né? Mas a grande multidão... A grande multidão gosta desse momento, sabe? É até uma festa regional. A festa da fogueira, ela ganhou dimensão regional porque, como o Giovanni mencionou no início, Engaí tem 1.500 habitantes. No dia da fogueira, chega a ter 30 mil, 50 mil pessoas aqui, tranquilo, lá nessa área da fogueira. Então vem muita gente de Lavras, sobretudo depois que asfaltou a estrada, depois de 2004, que o governo do estado asfaltou a estrada que dá acesso a Engaí, aí que a festa cresceu mesmo, o pessoal vem de longe, sabe, para acompanhar. Isso mesmo. E é um show de graça também, né? Se a gente for pensar, os artistas assim, que geralmente seria quase que inacessível para a maioria das pessoas, no dia da festa é um show de graça que o povo assim, tem, então junta bastante. É uma festa tradicional. É porque tem o cachê, né? Alguém paga isso daí, mas tá bom. A procissão tá chegando na igreja agora, ó. O santo tá chegando lá, a imagem do padroeiro tá chegando. Acredito que acabou a procissão.
tá vindo ali. Vinícius, você sabe me dizer se tem algum tipo de documentário sobre a festa de Ingaí, da fogueira, alguma coisa em vídeo? Tem sim, tem alguns materiais que já foram produzidos. Esse ano também a prefeitura produziu algumas coisas, mas tem sim, tem um documentário. Eu vou achar o link e colocar nos comentários aqui. Tem um documentário que mostra a construção dela, a confecção dela, mostra a parte religiosa e o dia da fogueira. Um documentário bem bacana, de bastante qualidade. Legal. Parabéns, então, para Ingaí, cidade tão pequena, mas com um atrativo tão legal que chama a atenção de tanta gente e é um ponto turístico importante aqui da nossa região, das cidades do entorno de Lavras. Tem aquela história que talvez Ingaí volte para Lavras se for feita aquela reforma administrativa no futuro, quem sabe isso acontece ou não, mas, de qualquer forma, existe uma ligação efetiva entre esses nossos dois municípios, existe também uma origem comum, as pessoas que moravam aqui no passado também tinham uma relação com lá, os padres também eram padres que tinham grande participação nas duas cidades, e é bom a gente valorizar essas coisas boas que tem na nossa região. Vocês querem falar mais alguma coisa? A tradição aqui ela é muito forte, sabe? Vem dos antepassados, passa para os novos, as novas gerações valorizam bastante. É uma música que desde o início de junho coloca no alto-falante da igreja, todo mundo já sabe que está perto do dia da fogueira. É uma questão cultural muito forte aqui a fogueira, sabe? E uma outra coisa que é importante a gente lembrar, o padre Frederico, ele está sepultado em Lavras, né? Ele está sepultado lá no mausoléu dos padres Deonianos, junto com os outros padres. Eles estão sepultados em Lavras, o padre Frederico. Ah, bom. Legal de saber esse nome. Ele faleceu em 1972, e aí ele foi sepultado em Lavras. O padre Silvestre também, que está na nossa memória, né, assim, bem recente na nossa memória. O padre Silvestre foi vigário cooperador aqui por uns 3 anos, logo depois que o padre Frederico, aliás, depois que o padre Marino vai embora, vem o padre Silvestre. Depois do padre Silvestre tem o padre Ildefonso, Ildefonso Bell. Ele é outro também que trocou de nome quando veio da Alemanha. O pessoal daqui até comenta que ele mal falava português, ele falava mais em alemão mesmo. Ele também trocou de nome, o nome original dele era William, né? E depois ele passa a se chamar Padre Ildefonso. Ele também atendeu aqui um tempo. E aí depois do Padre Ildefonso veio o Monsenhor Valdir, que é vigário de luminárias hoje, pároco emérito de luminárias, que aí volta para a diocese, a capela de Ingaí volta para a diocese, e os padres deonianos deixam de atender aqui. E aí depois só no futuro que vai vir o padre Carlinhos, foi o último deoniano que atendeu aqui, mas ficou por um período só, e depois agora a paróquia está de volta com o padre diocesano. O padre que está aqui agora, o padre Rodrigo, ele é diocesano. Então tem essa ligação que você disse, né, Giovanni? Com os padres de Lavras, com a cidade de Lavras e tudo mais na história. Bacana, então. Quer fazer um último comentário, Marcos? Só assim, comentando que essa festa aí, ela é única aí na região, né? Assim, que tem uma fogueira desse tamanho, né? Então, assim, chama a atenção de toda a região, né? Todo mundo conhece e eu acho que a população de Ingaí é quase toda envolvida, né, com a festa, né? Desde dos mais idosos até os jovens, né? Todos estão envolvidos com a organização da festa, né? Olha, eu não sei de vocês, mas eu sempre gostei da festa de São João. Dessas festas populares é a minha favorita. O tempo é frio, mas gostoso, comida é muito boa, tem a fogueira, que é um atrativo sempre curioso, divertido. Eu lembro de quando criança tinha as brincadeiras também, pega pescaria, tem lá as brincadeiras típicas. Eu acho que é uma festa muito bacana de ter.
é bom que as pessoas ainda celebrem essas festividades. E parabéns, Engaí. É muito bom manter essas tradições e continuar perpetuando elas para sempre. Isso. Aqui, a administração municipal valoriza bastante essa parte, sabe? A administração municipal apoia muito a igreja e as instituições trabalham juntas. A paróquia e a prefeitura trabalham juntas e fazem a festa ser tão grande assim, fazem a festa se manter tão grande. Como vocês disseram, né, a única da região que tem, então chama a atenção mesmo a festa de Engaí, como o povo diz, né? O povo conhece como a festa de Engaí. Isso. Tá bom então, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês. Continua aproveitando aí a festa, Vinícius. E vamos continuar falando mais de história mais vezes, então. Tchau, tchau para vocês. Certo. Esse ano a festa em casa, né? Que não teve mais festa, né? Acabou, mas é por segurança de todos, né? O ano que vem provavelmente vai estar grande, aí vocês venham. Marcos, Giovanni, quem está assistindo a gente, venham participar. O ano que vem provavelmente vai ser a fogueira gigante de novo, e com os shows e tudo mais que tinha. Tá certo, obrigado, viu, gente? Boa noite. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.